sou o Gigo Blues e seja muito bem-vindo ao meu canal. No vídeo da semana, dando continuidade do Tirando na Hora, mas hoje vou falar especificamente de um estilo de música. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui, ó, dá uma força pro Gigo, aciona o sininho, comente, dê sugestão, vá lá nos comentários, fique à vontade, conheça, explore o canal, que tem mais de 265 vídeos, ok? E vai na BIOS para conhecer todos os meus trabalhos, de mais informações e material que você precisa para aprender a tocar gaita. Beleza? Mas então vamos lá. Seguinte, tem me comentado muito, tanto alunos meus que fazem aula direto comigo, quanto o pessoal do canal falando a questão de, poxa, como é que é a cross arp, né? Que é a posição, a segunda posição, para tirar a música. Então, nesse caso, geralmente eles estão se referindo ao blues, né? Muitos já falou, pô, eu queria improvisar, fazer improviso, como é que eu faço isso? Bem, primeiramente, a gente continua esse mesmo sistema de tirando de ouvido. Você vai praticar sempre que conseguir achar o tom da música, né? Agora, no caso do blues, ele exige algumas particularidades, né? Que é interessante, que hoje eu quero ressaltar, para ver se você começa a entender um pouco melhor como funciona. Nós temos um sistema de blues que a gente chama que é o 12 bar blues, né? 12 bar blues, né? Esse é o mais tradicional. Então, quer dizer, se eu conseguir entender como funciona, qual é a forma dele, porque ele fica se repetindo, o blues. Então ele tem dois acordes trocando ali, depois vai para o terceiro acorde, são só três acordes a música, onde eu sinto que ele já termina para voltar de novo. Quer dizer, se eu sei onde começa, onde termina, eu preciso ouvir isso, entender, né? Então, primeiramente, nós vamos fazer esse trabalho, tanto de tirar de ouvido um blues, quanto entender essa parte, ok? Eu que vou sugerir então o blues, vou pegar um bem tradicional, que é o Big Horton. Ele tem uma música chamada It's Not Easy, né? Vamos dar uma ouvidinha aqui. Esse é o swing do blues, então ele tá nesse tempo aqui, ó. Tá? Vamos procurar a gaita aqui, ó. Vou pegar uma gaita em dó. E, opa! Já vi que na dó não é. Porque se eu tô na cross arp, como eu falei, fica muito mais fácil eu localizar essa gaita, né? Então ele tá na segunda posição. O que, que é isso? A escala vai estar do 2 até o 6, eu consigo achar essa tonalidade. Eu peguei uma gaita em dó, vi que tá bem longe. Temos três notas diferentes aí. Então já vê que não é em dó. Então eu vou assim, mais ou menos umas 3, de 2 a 3, eu vou pegar em lá para tentar achar isso aí, tá? Então vamos lá. Você viu que eu parei na tônica aqui, fiquei no 2 aspirado? Pô, então eu achei, você viu que eu fiquei só numa nota, ela se encaixou bem quase o som todo ali, quer dizer, então eu achei a tônica, é isso mesmo, cross arp do 2 até o 6 aspirado. Já achei o tom, agora eu preciso entender esse riff que ele está fazendo, esse riff que ele está tocando. Ah, então no blues você precisa ter um pouco de conhecimento de frases, né? Porque o blues tem essa particularidade, né? Que a gente pode fazer riffs, são riffs conhecidos, né? Outros que a gente pode inventar. Por quê? A gente fica sempre em cima daquela mesma base. A gente sabe a hora que troca, a hora que não. Então, nesse caso aqui, eu vou reparar de novo para sentir essa jogada. Quanto tempo que demora para eu ver que o som trocou lá no fundo, que trocaram de acorde, né? Ó. Vamos deixar terminar. Olha, já sei que tá terminando. Olha lá, que vai começar. Quer ver, ó? E volta de novo, quer dizer, eu consigo contar esses 12 compassos, né? Mas ele tem 12 compassos. E cada compasso tem 4 tempos. Então eu consigo distinguir o tamanho que tem esse som. Beleza, gente. Então eu achei aqui, como é que eu faço para tirar esse som? Já que eu já percebi que tem esse tempo, mas como é que eu faço então para copiar? Agora a questão daquela prática de ouvido, de você sempre vai por pedacinho, né? Ó.
Mesmo ele estando fazendo que é um blues, exige essas técnicas que ele está fazendo o tongue block ali, você pode pegar a nota principal e poder sustentar ela até a hora da troca, para você se localizar, ok? Então esse é o tema aqui, eu fui já ouvindo aqui e fui tirando o tema. Agora como é que eu faço então, no caso, para improvisar? Tem que ter o conhecimento da escala, óbvio, que a gente está tocando, que você já vê que é cross arp, ok. Entender um pouco de harmonia, que é isso que eu falei, que você vai estar ouvindo o som, sabendo a hora que está trocando, a hora que acaba, você entender o comprimento que ele tem, né? E vem agora essa parte, vamos dizer assim, de conhecimento e de prática que você tem, que são os riffs, né? Então eu posso colocar vários riffs de outras músicas, uma mesma base, nem que ela esteja um pouco mais lenta ou mais rápida, né? Então mais ou menos guiando por isso aqui que a gente está falando, ó. Vamos mais ou menos basear isso aqui, ó. Ó. Né? Então ele entra nessa ideia aí, né? O cara já começa a pensar nessa ideia. Oh, Oz, meu cachorro adora o Big Horn. Quando eu toco essa música, ele sempre dá uma oivada junto. Valeu, Oz! Então é o seguinte, então vamos lá. Então agora eu vou pegar uma base, e aí eu até digitei aqui, ó, a mesma música em backtrack na internet, né? Você coloca It's Not Easy e backing track. Aí ele tem aqui, quer ver? Isso, ó, vou colocar aqui. O que, que eu vou fazer aqui, ó? Ali ele já até me mostra que tom que tá, aparece escrito que ele tá em sol, já não é com essa mesma gaita. Mas eu vou fazer o mesmo riff, porque ele ainda está, é um blues de 12 compassos. Então ele vai servir da mesma forma, ó lá. Agora eu posso improvisar com outra. Por exemplo, vai começar de novo, ó, tá vendo? Então eu tô tocando, aplicando os meus riffs, mas eu sei em que momento da música que eu tô, né? Como tem essas três partes, falei ficando primeiro acorde um tempo ali, 16 contagens, são quatro compassos, depois troca, mas eu preciso saber que é compasso, é 16, meu, se você trabalha como nós estamos trabalhando ouvido, é importante que você ouça o que tá acontecendo na música, ouça bastante a música que você quer tocar e procure ouvir o cara, né, sacar o que ele tá fazendo ali, puta, é verdade, ó, agora que troca e tal. Então o blues exige muito isso, tem que ter essa malandragem, essa capacidade, né? Eu mesmo trabalho com blues há muito tempo, porra, cara, escrevi vários temas, vários riffs, aonde eu ensino os riffs pros alunos para que eles possam aplicar. E essa é a ideia. Então você conheceu o corpo, sacou, começou a ouvir e entender, agora você vai aplicar os riffs, aí você pode colocar, pode improvisar, você pode ficar à vontade. Beleza? Então, tirando a hora, hoje foi falando de blues.
Então, muito obrigado pela sua participação e eu quero ver você tocando, hein? Qualquer dúvida, entra aqui na Bios, comenta, sugira aqui no canal, que eu estarei respondendo para vocês, ok? Muito obrigado e até o próximo vídeo.